idade do menino aí, ó. Ó, o menino aí tá feliz, pilotão. Pilotão Grow aí, ó. Hein? Aí, Marquinhos, isso é pra você aí, ó. Vai passar aqui, ó. Hein? Aí, ó. Aqui assim pro meu amigo Júlio. Aí, Júlio, uma passagem pra você, Júlio César aí, ó. Fabricava os aviões aqui em Balbacena. Aí, Júlio, isso aí é pra você aí, ó. Aí, ó, show, aí, ó. Aí, Júlio, essa aí é sua homenagem ao seu aniversário aí, ó. Ó, menino, ó, menino pipilota demais. Ventando pra caramba aqui. Aí, ó. Show, hein? Show, show, show. Júlio, o maior fabricante de hélices de avião. JC Super. Aí, Júlio. Pra você aí, ó. Minha homenagem aí, ó. Nossa homenagem, o zero modelista aí, ó. Aí, ó. Show, show! Daqui a pouco nós vamos voar, Júlio, aí, ó. F450 top. Show de bola, show de bola. Aí, galera, compartilha meu vídeo no YouTube Alves Foto Drone. Clica lá para receber meus vídeos aí, porque agora é só top dos top mesmo. Vai posar? Tem tempo aí, ó. Aí, ó, show, show. 30% de motor, hein? Aí, ó. 30% de motor, galera. Aí, ó. O menino é fera mesmo. Aí, ó. Daqui a pouco o Alves Foto do ônibus vai voar com o F450.